nome é Fábio Giatti, eu tenho 50 anos, trabalho com móveis para escritório. Eu tinha uma Bongo 2012, fazia os transportes da firma. Eu cheguei em casa numa segunda-feira, parei ela como todo dia, chegava às 7 horas da noite, parei, no outro dia não encontrei ela mais no lugar que ela estava, né? Liguei para a PVS de manhã, fui muito bem atendido por todos e eu já fiquei bem mais tranquilo. Eu trabalhei com o meu carro, continuei fazendo minhas entregas, mas valeu muito a pena, continuo com eles e eu recomendo muito a PVS Truck.